Fala galera, beleza? Sejam mais uma vez muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. E se você está conhecendo o canal através desse vídeo, não esqueça por favor de se inscrever. Se inscreva e também ative as notificações. Dá uma olhadinha lá nas playlists que nós temos aqui. E eu acho que você vai gostar muito das informações e dos vídeos que nós postamos aqui semanalmente, beleza? Então vamos lá, no vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês um amplificador que eu já apresentei até aqui no canal inclusive. E ele foi recebido sem custo lá do site da Banggood. E eu acho que eu já apresentei aqui no canal, realizei aqui alguns testes com ele. Eu não me lembro muito bem qual foi a abordagem que foi feita, depois eu vou dar uma olhadinha lá no vídeo. Mas na verdade é que esse amplificador ficou guardado aqui todo esse tempo e agora surgiu a oportunidade de utilizar ele num pequeno projeto que eu estou querendo fazer aqui. E é claro, né, quando se trata de projeto, eu sempre gosto de vir aqui compartilhar, porque muitas vezes pode servir de modelo, pode servir de ideia para uma sugestão. Se você tem um amplificador igual a esse aí na sua casa, ou você está querendo comprar um amplificador como esse, ou tem um parecido e quer fazer a mesma coisa, você pode utilizar esse vídeo como uma ideia, tá bom? Esse amplificador aqui é um amplificador da arquitetura de John Lindsay Hood, muitos conhecem ele como JLH. É um amplificador que é vendido lá na Banggood, no site da Banggood na China. Eu acho que até deve ser encontrado isso aqui lá no site da AliExpress, não tenho certeza. Mas esse amplificador aqui é um amplificador classe A. A ideia, né, a proposta dele não é ter potência muito elevada, e sim proporcionar uma experiência muito agradável no que diz respeito à qualidade sonora. Então é por isso que eu vou utilizar esse amplificador nesse pequeno projeto que eu vou fazer aqui. Na verdade é um projeto que eu vou utilizar para mim mesmo, né? Esse amplificador eu vou conectar ele aqui na minha bancada, porque existem alguns momentos em que eu estou trabalhando aqui, por exemplo, quando eu não estou gravando vídeo, eu gosto de fazer isso ouvindo música. Eu tenho um pendrive com as músicas aqui, eu gosto de sempre estar fazendo alguma coisa ouvindo música. Eu acho gostoso, o tempo passa mais rápido. Então eu decidi fazer esse pequeno amplificador, montar ele aqui em cima desse dissipador que eu já tinha separado já. Eu acho que inclusive ele vai dar conta do recado, né? Até porque por ser um amplificador classe A, é um amplificador que demanda bastante corrente para poder funcionar, né? Devido à sua arquitetura de montagem, o seu projeto. E eu queria que vocês acompanhassem comigo nesse vídeo como é que vai ficar esse projeto, o que eu vou fazer, como eu vou fixar o dissipador, que eu acho que vai ser muito legal, beleza? Então vamos lá, eu vou deixar esse amplificador aqui por enquanto de lado. Eu já tinha feito aqui os círculos onde eu vou fazer a furação para poder fixar os transistores de saída. E agora eu vou utilizar uma furadeira que eu tenho aqui para poder fazer esse tipo de coisa. Só que eu acho que primeiro eu vou ter que substituir essa broca que está aqui. Eu não tinha verificado isso. Devia ter deixado no jeito, mas fazer o quê? Então vamos lá, eu vou substituir essa broca por uma broca de 2 milímetros. Deixa eu ver aqui. Pronto. Deixa eu apertar agora aqui. Essa furadeira que eu estou usando aqui, pessoal, eu recebi lá da Banggood também, viu? Ela é lá da Banggood. Acho que, se não me engano, até apresentei essa furadeira no canal também. Um momento, não sei. Vamos lá, vou ligar ela aqui. Opa, deixa eu conectar a rede elétrica. E nós vamos então fazer a furação aqui do dissipador. Pronto, já fiz aqui os furículos, como já havia comentado, fiz os furículos aqui no dissipador. Agora o bacana é a gente pegar e fazer também um acabamento aqui, dar uma escariada, né? Para isso aí eu vou utilizar uma broca, é essa broca mesmo que estava aqui, ó. Essa aqui deve ser uma broca de 4 milímetros, se eu não me engano. É 4 milímetros, então eu vou utilizar essa broca para poder fazer exatamente isso. Dar uma pequena escariada aqui nesses furos que eu acabei de fazer aqui. Isso é uma coisinha rápida, bem simples,
só dar um toque, bem dizer. Prontinho, ficou um acabamento muito legal aí para poder fixar então os transistores de potência. Agora uma coisa que é importante fazer também é a rosca. Nesse caso a gente tem duas opções: ou a gente usa o próprio parafuso para fazer a rosca aqui nos buracos, ou utilizamos uma ferramenta para isso. No caso, como eu já tenho aqui um fazedor de rosca, eu vou utilizar ele para poder fazer isso. Aqui. Essa ferramenta aqui ela é bom para isso, para abrir rosca em metais. Ele consegue abrir rosca até mesmo em aço, né? Por assim dizer. O que eu vou fazer agora? Eu tenho o costume de utilizar a parafusadeira para fazer esse tipo de coisa, acredite ou não. E ela funciona muito bem para isso. Deixa eu soltar aqui. Prender aqui, ó. Tá. Aí. Agora eu faço o seguinte, quer ver? Não sei se vocês já fizeram isso, mas eu tenho o costume de fazer esse tipo de coisa aqui, ó. Pronto, primeira rosca feita. Prontinho, galera, consegui fazer aqui então os furos onde eu vou fixar os transistores de potência. Sempre forma um pouquinho de sujeira, né? Porque a gente está fazendo rosca, comendo material, isso é comum de acontecer. E agora eu vou fazer um teste com os parafusos que eu vou utilizar aqui, ó. Tá vendo? O parafuso aqui ele vai entrar tranquilamente, perfeitamente bem, ó. Onde nós vamos colocar então os transistores de potência. Ó. Tá vendo? Aí, ó. Vai ficar tudo certinho, belezinha. Agora o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que, na verdade, encontrar alguns isoladores plásticos para a gente poder colocar nos parafusos, né? E assim então poder fixar esses transistores. A mica eu já tenho separada aqui. Vou utilizar 4 mica. Vou utilizar mica do transistor grande mesmo, porque do pequeno não tem. E tem espaço de sobra aqui para eles, sem problema nenhum. Eu vou utilizar 4 micas e agora eu vou procurar 4 isoladores para utilizar aqui no projeto. Uma coisa que eu precisei fazer aqui foi remover esse borne de conexão aqui, que é onde seria a entrada de áudio, né? Mas como o dissipador tem um tamanho um pouco limitado, eu vou ter que remover ele, né? Eu tive que remover para poder fazer a instalação dele aqui na placa. Vamos ver como é que vai ficar o alinhamento aqui dos buracos, né? Ó. Ficou certinho, ficou perfeito. Vou colocar agora o outro amplificador aqui. Aí quando eu precisar fazer a conexão da entrada de áudio, eu ligo, eu faço a soldagem dos fios aqui. Agora o que eu vou fazer? Vou apenas simplesmente colocar aqui os isoladores nos parafusos aqui, dessa forma. Vou colocar todos os isoladores aqui. Eu não tive todos os isoladores iguais, teve um que está diferente um pouco, mas eu vou utilizar ele de qualquer forma. Vamos ver aqui. Esse aqui. Esse daqui, aqui. Esse um aqui pelo jeito não vai dar certo. O furo dele é diferente, vou ter que achar um outro isolador.
Pronto, galera, aí ó, consegui fixar então os dois amplificadores aqui ao dissipador. Eu confesso que eu gosto muito de montar alguns projetos dessa forma, através de módulos, é muito legal, porque você consegue deixar o seu projeto o mais organizado possível, né? Isso é muito bacana mesmo. Agora o que eu vou fazer? Eu vou simplesmente ligar esse amplificador numa tensão de 12 volts, numa fonte de 12 volts, e eu quero ver se os parâmetros aqui, os ajustes, eles estão feitos para essa tensão. Beleza? Vamos ver então? Bom galera, já liguei aqui o amplificador, ele já está sendo alimentado com uma tensão de 12 volts. E como vocês podem observar aí na foto, cada placa de amplificador, cada amplificador desse daqui, ele é dotado de dois trim-pot, né? Um trim-pot você vai fazer o ajuste de polarização de baias do amplificador, e o outro você vai fazer o ajuste do offset. Mas que offset é esse daí? É o 0 volts na saída? É quase isso daí. Esse amplificador ele é alimentado com uma fonte de alimentação simples, ela não é simétrica, é uma fonte comum, entendeu? É o positivo e o negativo, só positivo e negativo, né? É o mais e o GND, apenas dois fios. E para que seja necessário, para que seja possível você extrair som desse amplificador, é necessário que você tenha nele um terra flutuante. O que é um terra flutuante? Eu estou me referindo ali na saída de som. Para que seja possível a gente ter o semiciclo positivo e negativo, é necessário que na saída a gente tenha uma tensão que deve ser a metade da tensão de alimentação do amplificador. Essa tensão ela tem que estar sempre antes do capacitor, porque esse capacitor de saída ele serve justamente para isso, para fazer o desacoplamento dessa tensão e jogar no falante apenas tensão AC, que é o som propriamente falando, né? Ou melhor dizendo, resumindo, no amplificador que utiliza fonte simétrica, nós temos lá tensão positiva e tensão negativa. E também temos o GND. O alto-falante ele vai ligado à saída desse amplificador, tendo como terra comum o GND da alimentação do amplificador. Então nós vamos ter ali sempre 0 volts na saída. Então não importa se o som de entrada ele vai reproduzir um semiciclo positivo ou semiciclo negativo, quando você tiver com o amplificador sem receber sinal sonoro, na saída nós vamos ter então sempre 0 volts. É por isso que muitas vezes é necessário fazer um ajuste de offset, deixar sempre em 0 volts, né? No caso de amplificadores que utilizam fonte simétrica. Agora, como esse amplificador utiliza uma fonte comum, para que seja possível então a gente ter uma qualidade sonora muito boa, sem ter nenhum tipo de distorção nem no semiciclo negativo ou semiciclo positivo, é necessário então que a gente faça esse ajuste de offset. Como é que a gente faz isso então? A gente pega a ponta de prova do multímetro, a ponta de prova negativa, deixa eu só ajustar aqui o multímetro. Eu ajustei o multímetro analógico para uma tensão de 10 volts DC. Então eu vou colocar a ponta de prova negativa do multímetro no GND, né, ou no terra da alimentação. E a ponta de prova positiva eu vou colocar na carcaça, né, aqui no coletor do TIP 41 da direita, olhando de frente para o amplificador. E nós vamos ter que ter lá no multímetro uma leitura que deve ser a tensão, né, ou seja, metade da tensão de alimentação. Se eu estou utilizando 12 volts para alimentar, eu tenho que ter ali naquele ponto 6 volts de alimentação. Se eu vou alimentar o amplificador com 10 volts, eu tenho que fazer o ajuste para 5 volts. Isso serve para garantir que você não tenha o ceifamento da onda antecipadamente, tanto no semiciclo positivo quanto no semiciclo negativo, né? E depois que você faz esse ajuste, você pode também fazer o ajuste do bias, né? O ajuste de polarização. Esse amplificador aqui, como ele utiliza a TIP 41 na saída, que é um transistor um pouco limitado com relação à corrente, eu não estou exigindo muito dele não. Então eu ajustei esse trim-pot, né? A gente fala ajuste de bias, mas também pode falar como ajuste de corrente quiescente ou corrente de repouso. Eu ajustei esse trim-pot para a corrente mínima de repouso desse amplificador. E olha só qual que é a corrente mínima de repouso dos dois amplificadores ligados juntos em paralelo, né? Na mesma fonte de alimentação, sem sinal sonoro. Ó. Olha aqui, ó. 935, 936 miliamperes.
Então eu ajustei a fonte para fornecer uma corrente máxima de 2 amperes e ela está fazendo exatamente essa leitura, ó. A leitura da corrente de repouso dos dois canais é de aproximadamente cada canal 500 miliamperes. Então vocês estão vendo aí que é realmente um amplificador que exige corrente. Então você vai ter que ter uma fonte de alimentação para suprir essa demanda. Agora o que eu vou fazer? Agora eu vou ligar aqui o meu celular, porque com a minha câmera não é possível captar a qualidade do som desse amplificador, tá? Então é capaz que vocês ouçam apenas o áudio do teste que nós vamos realizar agora aqui. Vou soltar a pausa aqui nesse momento do meu MP3 player. Vou mostrar para vocês que realmente é o som daqui, tá? Bom, então como vocês podem ver, o módulo então vai ser assim, dessa forma, é assim que ele vai ser utilizado, né? É claro que depois eu vou alterar aqui os fios, eles não vão ser soldados dessa forma, eu prefiro fazer eles com o conector, tudo certinho, né? Vou fixar eles na bancada aqui e utilizar duas caixas de som de Microsystem Aiva que eu tenho aqui. São duas caixas que têm falantes de 6 polegadas por 6 ohms e que vão ter um bom rendimento com esse amplificador. E eu, pelo que eu vi aqui também, eu vou ter que utilizar aqui uma ventilação forçada, porque esse conjunto aqui, essas duas placas, elas aquecem bastante. Então se eu deixar sem ventilador, os transistores de saída eles vão aquecendo a tal ponto que eu não sei se vai ser bom para o amplificador. Então eu prefiro deixar aqui uma ventilaçãozinha forçada e garantir que eles vão ter uma temperatura controlada, né? E assim garantir que eles possam ficar ligados aí por bastante tempo, sem ter que me preocupar com a temperatura do amplificador. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quem gostou desse amplificador, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo um link para você dar uma olhadinha lá, para você comprar. De repente vai que você tenha gostado, né? É claro que existe não apenas esse, mas outros diversos modelos de amplificadores. E por falar nisso, tá vindo da Binggood uma quantidade muito grande de amplificadores. Se eu não me engano, acho que está chegando algo em torno de 9 modelos para a gente testar aqui na bancada. Então vou fazer aqui vários testes, vocês vão poder acompanhar esses testes e tal, né? E é claro, cada amplificador com certeza vai ter uma característica, vai ter uma assinatura sonora diferente e pode ser utilizado em diversos tipos de tensão. Então não percam esses vídeos, tá? Todas as quartas-feiras, quando eu for postar vídeos aqui no canal relacionados a produtos da Binggood, fiquem atentos que de repente pode ser algo que possa ser do seu interesse, tá bom? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo, não esquece de deixar aquele like esperto para nos ajudar e até o próximo vídeo, valeu!